Salve, salve galera, meu nome é Júlio, sou instrutor de salto duplo aqui em Boituva, Centro Nacional de Paraquedismo. Hoje é domingo, o dia tá incrível e eu tô com uma moça muito doida aqui, que é a Aline. E aí? E aí? Beleza? Beleza. Conta aí o que você veio fazer aqui hoje. Pular de paraquedas. Nossa, não tinha nada melhor pra você fazer? Não. Não? Não. Já ganhou da Páscoa hoje? Não. Não, também não? Vixe, Maria. Quem que veio com você? Conta pra mim. A minha mãe. Olá. Oi, tudo bom? E esse aí, quem que é? Ele não vai? Não. E aí, vambora? Vambora. Tá na hora? Tá com a passagem aí? Não vem comigo, que a volta é por minha Aí, ó, direto do céuzão aí, maneiro pra caramba. Queda livre, Boituva, Brasil. Bye, bye. Yeah.